Bruno Brita tá no Bruno tá no tá no no ni ah no Skype. Alô, tá na piada sada engraçada engraçada engra Igor sada. Surprise me na foca. Eu fico pensando, galera. Oh, Codeu, Penta, um assassino mais sagrado que o novo aí. Me atirando do nada, hein? Codeu! Nossa, nossa, na moral, velho. Que foi isso? Não, eu tava na Bifu. Ô, galera, será que vale a pena eu comprar Sheitak e Aug? Nossa, hein? Bane o Bruno do clã que ele tá de positive kill. Onde é que tá, Bruno? O olho do seu cu. Achou! O cara fala no olho do seu cu, do Igor. Show! Ô, Bruno, tem um A, dois A, um na tua base e um debaixo da ponte. Esse tá com 80 de HP. Ah! Que delícia, cara! Debaixo da ponte! Vai, seu... Boa! É no teu burro. É no teu, seu trouxa. Ô, Penta! Vamos jogar o outpost, Bruno. Vem, outpost. Outpost! Outpost! Vem aqui, burro. Vamos criar uma sala nós depois e coisear. Botar o outpost. Ele não tá. E jogar 2x2. Vem ao Google Chrome, filho da pula. Ah, olha que vocês plantaram essas sementes. Olha o cara, porra. Negro. Vai que tá defusando, voado, em demência. Olha que é. Ô, demência. Meu Deus, velho. Ô, demência. Vai, puro. Ele... Jumento, criando. Bomb exploded. Damn. Só pra se ferar aí, fera. Fica ligado. Que aqui é bolado. No rap dos mano. Das quebradas. Não, eu quero outro time, não. No teu clone, a mira. Vai dar um tiro no teu. Meu, só. Meu Deus. Do céu. Right, let's move out. Fica quieto, burro. Fire in the hole. Neidando. Roubaram a cidade do Luan. Vem, vamos nós quatro no helicóptero, sem zoar. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem no bonde. Vem, vem no bonde do helicóptero. Vem. Não, aperta já, seu puro. Sua anta, era pra esperar o Bruno e o Bruno. Para de atirar no helicóptero, velho. Tá. Bruno, quem é que tá tirando no helicóptero, velho? Boa, Bruno. Oi, alguém inicia a Vatikik aí? Bugou o meu aqui. Inicia, porra. Pra quem? Pra qualquer um. Inicia que bugou. Tá bom. Qualquer um. Vai, inicia logo, velho. Tá bom. Isso, deixa eu morrer primeiro, seu palhaço. Iniciei já, velho, calma. Já que sou aqui não. Ele colocou pra ti, que pau no cu, ele colocou pra ti. É muito puro. Pra mim ainda não saiu, mano, tá bugado. Claro que tá bugado, porque tu botou pra mim, velho. Meu Deus. Deu, saiu. Monte de filha da... Tu pra qualquer um é tu, velho. Qualquer um, menos a tua Xana, velho. Então, não foi a minha Xana, foi pra ti? Não foi a Xana. Bomb defused. Vamos todos no L, mano, sem atirar. Vai tomar mission no cu, mano. Fail. O Vó disse que não foi pra mim. Ah. Ok, let's go. É, vou ensinar pra vocês. Vai no helicóptero. Vem.
Não, espera todo mundo entrar pra apertar ele. Para de ser doente, Voaden. É, velho, pera aí. E o Phantom? Aí, aperta. Não, deixa eu. Não, atirando helicóptero, porra. É, foi o seu merda. Para de dar facada, porra. Para de dar facada, velho. Bora! Bora, tá morrendo, o helicóptero tá morrendo. Eu vou cair no helicóptero, não. Ô, mano, quando vai que vai. Pula! Pula, velho! Pulei! Não, eu não morri! Eu não morri! Já tinha pulado! Eu não morri, velho! What? Bagulho roubado, velho! Eu não. Nossa, velho! Right, vamos de novo, velho! Quando vai explodir, faz todo mundo suicídio, velho! Vamos de novo, mano! Go. Só eu me suicidei! Eu pulei, cara! Eu pulei e não morri! Fire in the hole! Tô tomando bala, não vejo ninguém. Ah. O cara lá, não vejo ninguém. Mas ele morreu, não. Opa. Cuidei todo mundo, não vejo nada. Porra! O cara lá, mata. Ele acabou. Onde que tem? Aqui, velho. Onde que tá esse Yasmin Code? Lá em cima da caixa de azul aqui, velho. Não! Eu tinha pulado ainda na runa! Alguém me ajuda a subir em cima do helicóptero? Não dá. Dá, isso aqui dá. Não, vamos no helicóptero de novo. Ah, quem deu aí? Não! Para de atirar, mano! Não, atrai! Eu não consigo perceber. Você matou, Jackson? Não, vai levar o helicóptero. Foi o Igor que atirou de bazuca. Não, fui eu não. Foi do time deles. Foi o Igor. Foi do time deles. Igor, galera. Foi o Igor. Foi o noob lá, não sei o nome dele. Foi o Igor. Surprise me da foto. Entendeu? Ah! Pode apertar aí? Quero Igor. Tá, diz aí quando dá, Igor. Vai. Não, pera aí. Ah, vai. Ah, mas a gente vai morrer, mano. O cara lá tá atirando. Vamos dar tudo. Tira. Nossa, atira, cara. Ali. Sai, eu quero pular do helicóptero, caralho. Sai. Pula. Não. O helicóptero nem explodiu. Bom, depois vamos tentar. Vou jogar nós 4 aí. É, vamos jogar nós 7 rounds, 6 minutos, 7 minutos ali, vamos ficar tentando.